ficou melhor assim, ficou melhor assim. Melhor assim. Águia. Atenção, quer ganhar R$500 agora? R$500, quer? Quinhentinho, quer? Corre agora para assinar o maior festival de prêmios do Brasil. Eu estou falando do redetvplus.com.br, redetvplus.com.br. Você não vai ficar de fora, vai? Não, não faz isso. Todos os dias eu vou te dar... Deixa ele. Um ano? Sabe quanto é uma câmera dessa? Ele vai trabalhar um século. Todos os dias eu vou te dar R$1.000. São 2 vale-presentes no valor de R$500 cada. Já pode começar aquecendo. Você pode ser o ganhador de hoje. Para você que estava ligadinho na programação da Rede TV, eu vou liberar um cartão agora de R$500. Se você aponta a sua câmera para cá, você já vai começar a brincar com a gente. 3 QR Codes aparecerão. Apenas um é verdadeiro. Atenção, La Torre, tudo ok? La Torre, Vânia, Carmen também, tudo ok? Elis aqui, central do controle, tudo ok? Ô meu filho, esse aquecimento é esse o aquecimento. 1, 2, 3, tá valendo, vai. Vamos lá, Brasil. Quem tocou nele? Vá. Pule, energia. Deixa ele na frente, vem pra cá. Deixa ele na frente agora. Agora é você. Vai. Bora. Ei, o QR Code tá aqui, ó. O QR Code está aqui, ó. Isso. Vamos lá. Vai, jumento. É a tua vez, jumento. Vai. Com fé, vai. Eu sou brasileiro. Vai. Atenção, a torre, câmbio. Peraí, deixa eu ouvir. Tá devagar. Bora. Girando, bora. Girando, bora. Girando. R$500. Atenção. Ei, daqui a pouco tem mais um, cala a boca. Daqui a pouco tem mais um prêmio. Atenção, capturou. R$500. Daqui a pouco tem mais, hein? O quê? Eu mostrei o caminho a ele estava saindo no Distrito Federal. Um traficante simulou que estava passando mal para não ser preso. E não é que quase, por pouco, ele enganou os policiais? Vamos a Brasília, agora sim, Coringa, vai! O abutre da notícia. O abutre da notícia.